Fala galera, tudo bom com vocês? Meus amigos professores, minhas amigas professoras, meu nome é José Antônio, esse é o canal do Zé da Física. Hoje eu vou ensinar para vocês como excluir uma turma e caso você exclua uma turma de forma indesejada, você vai recuperar essa turma. Então eu estou aqui no meu mural com todas as minhas turmas e suponhamos que eu queira excluir uma turma. Tem aqui no painel, você vai nesses três pontinhos, clica com o botão esquerdo do mouse. Você tem algumas opções aqui: mover, editar, copiar e arquivar. Essas aqui é mover dentro aqui do painel a posição da turma. Editar é alguma coisa da turma. Copiar é quando você deseja copiar a turma para colar em outro momento, enfim, fazer alguma outra configuração. Se você deseja excluir uma turma, você vai no menu Arquivar. Aparece uma caixa de texto que diz que não é possível mais alterar as configurações, nem você, professor, nem os estudantes. Todos os arquivos ficarão no Google Drive. E aí você decide aqui por arquivar. Pronto, a turma já não está mais no seu painel. Caso você tenha excluído de forma indesejada, é possível você retomar essa turma. Ou caso você queira buscar alguma publicação nessa turma, basta você ir aqui no menu lateral, ó, nessas barras, clicar, vai passar por todas as turmas que você tem aqui, vai em turmas arquivadas. Esse aqui é o cemitério das turmas, todas as turmas que você arquivou estão aqui. A turma que eu arquivei foi a turma teste. Olha ela aqui, ó. Então você vai clicar aqui nesses mesmos botões que você clicou para arquivar. Você vem aqui e pode excluir permanentemente, caso você queira, ou vir aqui em restaurar. Quando você restaura, ela vai lá para o seu mural novamente. Eu vou restaurar porque a proposta aqui é mostrar para vocês, mas lembra que tem como você excluir a turma de maneira permanente. Ela volta aqui para o meu mural. Tá aqui, turma teste. Beleza? Galera, eu peço que você, caso ainda não seja inscrito nesse canal, inscreva-se, compartilhe esse vídeo com seus amigos, colegas professores, colegas professoras, e também comente se houver alguma dúvida aí. Beleza? Isso aí, galera. Um abraço. Tchau!